Boa noite a todas e todos. Obrigado pela presença. Obrigado, professora Rosa, por ter aceitado o convite gentilmente. Obrigado, Felipe. Todo mundo aí, mais é o quarto encontro aí do nosso ciclo Economia e Crise da Democracia, que visa justamente discutir sobre variadas perspectivas e graus de profundidade, variáveis, as imbricações, as contradições, as tensões entre democracia e mercados, entre a economia e a política, as tensões entre a soberania popular e a opinião predominante, as tensões entre 1% e 99%, né, Vitor? Então, que se manifestam ao longo do tempo, especialmente em períodos eleitorais ou em períodos assim, onde quando as coisas estão um pouco mais candentes e mais imprevisíveis também, por outro lado. Então, eu vou passar a bola aqui para o Patrick, que vai fazer aqui uma introdução e apresentação das convidadas aqui. Boa noite, pessoal. Primeiro eu vou apresentar a mim, a Rosa e a Camila. Eu vou tecer alguns breves comentários e aí eu passo a bola para elas, que elas têm muito mais o que falar para mim, são duas mulheres muito mais competentes do que eu para poder falar sobre questões mais complexas. Meu nome é Patrick, eu sou servidor público municipal e professor do Departamento de Economia da PUC São Paulo, assim como também a Camila Gino, né, que é professora lá do Departamento de Economia da PUC São Paulo, e a Rosa, que é professora titular do Departamento de Economia da PUC e do Programa de Pós-Graduação em Economia Política. Nós três fazemos parte de um núcleo de pesquisas lá, que o título é Políticas para o Desenvolvimento Humano. A gente nunca sabe o que significa políticas para o desenvolvimento humano. Cabe um guarda-chuva gigantesco, dá para um milhão de coisas. Mas com isso a gente tem a oportunidade de discutir e trabalhar alguns temas que vão desde características do processo, né, econômico contemporâneo, que alguns vão caracterizar como financiarização, até um outro tema que é muito forte e caro à nossa reflexão, que são as políticas públicas sociais no Brasil e no mundo, né, e como que as lutas sociais vão se processar dentro desse quadro extremamente complexo, né. Antes de passar a palavra para elas duas, que vão comentar um pouco mais, a gente tem um desafio na conjuntura contemporânea, que sempre é bom lembrarmos disso, especialmente para evitarmos algumas armadilhas que estão colocadas no nosso cotidiano, que são respostas muito simples ou, às vezes, com ênfases muito específicas para o que caracterizaria o nosso processo atual. No Brasil, em particular, né, nesse cenário pós-golpe, em que fica cada vez mais difícil identificar até onde vai esse processo, quais são as características que ele ainda guarda para o futuro, né, e, ao mesmo tempo, não se abater dentro de algumas manifestações de resistência e de lutas que têm ocorrido dentro desse mesmo período complexo. Né, a gente vai ter uma série de interpretações que têm sido difundidas, é que eu vou me focar um pouco mais no campo político à esquerda, à direita, ela já tem um espaço significativo nos meios de comunicação tradicionais, a gente não precisa gastar energia tanto com algumas reflexões mais exaustivas que ela tem feito atualmente. Né, esse espaço já está consolidado. A gente tem algumas interpretações, né, especialmente que começaram a se difundir pós-junho de 2013, né, onde a cena política ela começa a se alterar e os processos eles apresentam-se de uma maneira mais contundente, de que, bem, nós teríamos, por exemplo, uma crise dessa chamada Nova República, que é esse período que se inaugura pós-Constituição de 88, né? E aí nós teríamos um desafio de qualificar e caracterizar o que significa isso que nós nomeamos por Nova República. Ela é simplesmente uma etapa histórica que a gente demarca com o fim da ditadura, né? Quais seriam, portanto, as forças políticos-sociais e os determinantes econômicos que enquadrariam esse período, né? E nós teríamos uma outra que vai passar por uma questão sobre o esgotamento de uma determinada forma de condução do processo político naquilo que alguns autores vão identificar como a cena política, né? Ou seja, nós teremos um esgotamento de uma política de conciliação e acomodação de grupos diferentes que, dentro do processo político, precisariam fazer concessões lado a lado para viabilizar um governo de características mais populares do que o período que nós tivemos anteriormente, fazendo recorte, especialmente com a eleição do Lula no início dos anos 2000, né? O recorte que a gente tem em oposição aos governos do Fernando Henrique Cardoso. E a gente tem, mais uma vez, um desafio de identificar, não, mas
Que conciliação é essa que está sendo mencionada, por exemplo? Ou seja, dentro de um regime democrático, eu peço perdão a quem estiver escutando para não se ofender com as palavras que eu posso vir a utilizar, que se tornou um pouco de palavrão. Né? Dentro de um regime político democrático, mas, ao mesmo tempo, burguês, né? E aí eu peço perdão pelo burguês, às vezes ofende algumas pessoas, é possível, por exemplo, ter um governo que não tem essas características de conciliação? Afinal de contas, não se tratou de um processo de tomada do poder e transformação radical e profunda e rápida, né, do enquadramento político e econômico da formação social brasileira. Então, a gente tem uma série de desafios que, às vezes, a gente enfatizar um aspecto de maneira unilateral compromete nossa capacidade de compreender os dilemas que estão colocados na atualidade sem que a leitura da atualidade seja simplesmente uma leitura da vontade daquilo que eu considero que é mais adequado, mais interessante, segundo minhas convicções. Esse desafio é sempre muito grande. Então, conversando um pouco, né, pelo convite que a gente agradece aqui do Tapera, especialmente com o Felipe, nós organizamos, né, numa conversa no núcleo, estabelecer alguma coisa que é, por exemplo, a pesquisa que a Camila, e já apresentando a Camila, e ela pode falar sobre isso, ela pega justamente esse período do que é esse negócio que a gente chama de Constituição de 88. Né? Para além daquele documento, que é um papel que você consegue acessar, inclusive online, que tem uma série de artigos, nos quais, né, a capacidade que se tem de ignorar o que está na Constituição, ela é crescente. Então, que documento é esse, afinal de contas? O que é subjacente a isso? E, ao mesmo tempo, tentar compreender isso dentro de um quadro, né, que nos permita estabelecer paralelos que vão para além de uma análise muito aquente dentro daquilo que nós somos obrigados a responder. Ou seja, você tem uma série de iniciativas que você é obrigado a dar uma resposta muito rápida, muito imediata, dentro de um cenário de ofensivas. A gente tem agora, recentemente, a Camila pode comentar sobre isso melhor do que eu, dentro do campo da educação, acho que a última matéria é que a Croton vai comprar, já comprou uma série de outras universidades, um processo de centralização e concentração de capital, se tornando, mais uma vez, e crescendo, o maior grupo de educação privada do planeta. Isso dentro do nosso Brasil contemporâneo, com todos os déficits e necessidades relacionados à educação para a população. Eu já estou me estendendo demais, mas acho que era mais para poder estabelecer o terreno, mais ou menos, que a gente está a fim de falar e discutir com vocês e trocar algumas ideias sobre, né, o que está colocado. E aí eu passo a palavra para a Camila e depois para a Rosa. Deixa eu me entender aqui. Bom, boa noite. Olha, é que vai ficar meio engraçado. Primeiro que eu realmente já estava achando que iam haver algumas perguntas, né? E aí, a partir das perguntas, a gente se organizaria e falaria. Se é dessa maneira, eu vou falar o que me preocupa. Tá? Em cima da colocação mais geral, né, da chamada do dia de hoje, que é eleições e mercado, democracia e mercado. Né? Então, eu primeiro gostaria de lembrá-los o seguinte, não se assustem, a gente nunca teve eleições democráticas nesse país, eu começo por aí. Por quê? Porque, por mais que a gente considerasse, por exemplo, vocês provavelmente não tinham nem nascido, mas, em 89, a primeira vez que o Lula foi candidato, foi uma loucura a campanha, de linda, de maravilhosa. Tá? Mas não foi uma eleição democrática. Por quê? Porque o PT, na época, não tinha os recursos que outros partidos tinham, porque não tinha um espaço na televisão e nos jornais. O que eu quero dizer é o seguinte, não há democracia se tu não tem liberdade de expressar o seu programa e entrando em todos os lares de forma igual que outros candidatos. Então, vamos começar por aí. Mas, apesar disso, se eu comparo o momento que nós estamos vivendo com o momento anterior, tu teve uma perda enorme do espaço democrático nesse país.
Nós tivemos um golpe, este golpe não acabou, esse golpe continua em curso, né? E as eleições que se colocam neste momento são eleições num quadro de cerceamento das liberdades democráticas como nunca antes vista, a não ser no período da ditadura militar. Eu diria dessa maneira, tá? Porque na medida que você cerceia a possibilidade de alguém que hoje representa mais de 30% dos votos, eu estou falando do Lula, em que você o encarcera, eu diria o seguinte, aquela palavra de ordem que os petistas têm colocado, que eleição é uma fraude, está coberta de razão. Eu diria que a eleição sempre é uma fraude, mas nunca tão fraude quanto hoje. Tá? Por quê? Porque realmente, mesmo ele estando preso, ele continua com mais de 30% de intenção de votos. Logo, nós estamos impedindo que 30% da, mais de 30% da população não possa expressar o seu desejo, né, de votar em Lula. Então, por que que isso está ocorrendo? E aí que eu acho uma coisa interessante, né? A gente sempre discute, em época de eleição, qual é o peso do mercado, como é que o mercado influencia as eleições, etc. Eu digo, olha, também dizendo da mesma maneira, o mercado, eu gostaria de saber quem é o mercado, em primeiro lugar, né? Mas o mercado, ele sempre influenciou qualquer eleição. O que nós estamos vendo neste momento é uma mudança de grau de intervenção, é um desnudamento completo dos interesses. Tá? E quando eu falo de mercado, eu estou, na verdade, falando do grande capital. O grande capital brasileiro, interconectado com capital, grande capital estrangeiro e, como você sabe, absolutamente financiarizado. Né? Esse grande capital, ele joga, sim, de uma forma muito pesada, sem nenhuma mediação, colocando a nu os seus interesses mais primários, mais básicos. É por isso que a Dilma foi retirada, teve o impeachment da Dilma, o golpe da Dilma. Porque vejam o seguinte, antes que alguém diga que eu sou lulista, tá? O governo Lula e Dilma, de uma certa maneira, significou um interregno aos interesses do grande capital. Novamente, me reportando a parte histórica do período que vocês não tinham vivido. Né? O que nós tivemos? Depois a Camila vai falar da Constituição, né? Porque assim eu entendi. Se eu tiver errada, depois me corrige. Né? Mas, de fato, a Constituição ela nasce no processo de democratização, mas aquele período é muito curto, logo vem Collor é retirado. E lembrem-se por que, que o Collor, isso é importante para a nossa discussão, a classe dominante não tinha candidato e a Globo forjou a candidatura do Collor rapidinho. Com isso eu estou colocando que pode existir a possibilidade de ser forjado um candidato agora, mas isso é uma outra história. Tá? Quando é que realmente a coisa começa? Com o Fernando Henrique. Né? Se eu digo que com o Collor vai ter abertura do capital estrangeiro para comprar ações no Brasil, coisa que antes era proibido, de fato, a venda do patrimônio estatal brasileiro vai ocorrer durante o período do Fernando Henrique. Alguns vão dizer, mas continua durante o Lula. Pessoal, continua uma coisinha que outra. Mas, se eu olho assim ao longo do período, eu vejo que houve um relativo interregno. Muito embora o governo Lula, sim, e aí tem a... Quantos minutos eu tenho, hein? Porque você sabe que o professor começa a falar, não para mais, né? Bom, vou falando depois. É o risco de ser professor. O professor vai emendando uma coisa no outro, né? Mas estava eu dizendo o seguinte, no caso do governo Lula e Dilma, e aí remete a uma questão que o Patrick colocou, que é uma questão que se coloca como um desafio para todos nós. Quando a gente assume o poder, não pela uma revolução, mas pelo voto,
quanto é conciliação, quanto é as contingências, os constrangimentos que se colocam? É uma pergunta que eu estou fazendo. Tá? Quando ele estava falando, eu pensei o seguinte, mas o Chávez fez um pouco diferente, né? Avança de um lado, aumenta o grau de participação popular, mas, ao mesmo tempo, está num Estado burguês, sim. Tanto que ele tem que fazer as políticas sociais ao largo do Estado, né? Ele cria um verdadeiro ministério paralelo para poder levar adiante. Então, essa é uma questão que nós temos que discutir e provavelmente não vamos conseguir resolver nessa discussão de hoje. Mas, voltando ao Lula, né? É claro que o Lula, se você se lembra da primeira candidata do PSOL, a Heloísa Helena, que a torto e direita citava a Bíblia, né? Eu sou do PSOL. Então, eu posso falar, ela, torto direito, citava a Bíblia, ela dizia que servia a dois senhores. Sim, é verdade, serve a dois senhores. Havia uma ilusão de que era possível você avançar em determinados lados sem entrar em conflito com os interesses do capital, dos latifundiários, etc. E, se possível, até um certo ponto. Mas chega um momento em que começa a haver um embate, né? E esse embate ele vai se expressar, como todo mundo sabe, nesse período menor, mais próximo. Né? Mas eu poderia dizer que o governo expressava tanta contradição que eu posso dizer que era um interregno. Não sei se eu estou me fazendo clara. É claro que a política macroeconômica continuava igual à do Fernando Henrique no que se refere ao tal do tripé, né? Meta inflacionária, tudo que a gente, na área da economia, a gente acompanha. Mas, quando chega na Dilma, a gente sabe que ela flexibiliza tremendamente, né? Ela altera câmbio, ela altera a meta de inflação, ela começa a jogar pesado em relação aos juros, que muita gente esquece de mencionar. Outro dia, nós tivemos um debate lá na PUC, e uma das coisas que foi muito salientada é que a taxa de juros sob Dilma foi a mais baixa dos últimos períodos, em termos reais. Né? Então, veja, serviu aos dois senhores, mas, ao mesmo tempo, em algumas coisas avançou, mas também não mexeu nos pontos mais estruturantes da nossa sociedade. Né? E tem uma coisa que eu gostaria de lembrá-los, que é o seguinte, durante todo esse período, pelo menos eu analisava e continuo analisando, principalmente o Lula, ele fez um amálgama entre sindicato, partido e governo. E, com isso, num certo sentido, na medida que os anos passam, ele desarma as formas organizativas que tinha na sua capacidade de reação frente a um embate que se colocasse. Por que eu estou falando tudo isso? Para dizer o seguinte... Apesar desse balanço que eu faço, quer dizer, um balanço de relativamente duro, vamos dizer, em relação ao governo Lula e Dilma, mesmo sabendo das circunstâncias, mesmo sabendo que, sem revolução, você, de fato, não pode alterar completamente o quadro no qual você está fazendo política, houve algumas concessões muito ruins de parte do governo em relação ao grande capital. Né? Mesmo assim, houve avanços. Contraditoriamente, houve avanços na parte de política social e etc. Mas, mesmo que não tivesse havido tantos avanços, mas alguns foram importantes, né? O que houve foi um golpe. Ela foi eleita e houve um golpe. E agora nós temos o Lula preso, simplesmente sem nenhuma prova. Vocês devem ter acompanhado, né, a tomada lá do MTST, do triplex, que foi ótima, no mínimo, para tirar fotografia dentro do triplex, para dizer que tudo aquilo que diziam não era verdade. Né? Bom, esta situação, ela coloca para nós um dilema profundo. Né? Por que coloca um dilema profundo? De um lado, eu defendo o Lula no seu direito, primeiro, estar livre, no seu direito de ser candidato, ao mesmo tempo critico o seu governo e, ao mesmo tempo, tenho que cerrar fileiras com todos aqueles que estiverem do lado dos trabalhadores, e aí eu coloco todos os partidos, o PT, o PCB, o PCdoB, o PSTU, quem mais vocês quiserem, tá? Do lado dos trabalhadores,
porque nós temos que entender o real sentido do que aconteceu, o golpe. E aí eu tinha falado que houve um relativo interregno. O interregno se interrompe no momento do golpe e aí vem completar a agenda do grande capital. A primeira grande mudança é a mudança do regime fiscal, aquilo que todos conhecem de congelamento por 20 anos do gasto no plano federal. O Patrick e eu fizemos um levantamento, escrevi um pequeno texto, onde a gente esclarece o seguinte: esta medida ela é inédita no mundo. Não significa que outras economias não tentaram conter o nível de gasto. Contiveram, sim. Primeiro, contiveram por 4 anos, 5 anos. Segunda grande diferença, os gastos sociais não estavam inclusos no congelamento. Terceira grande diferença, os juros da dívida estavam incluídos. E aqui foi tudo ao contrário. 20 anos, tudo bem, daqui a 10 anos a gente pode dar uma olhadinha, rever, né? Juros da dívida? Não, eu estou fazendo exatamente isso para pagar os juros da dívida. Gastos sociais? Não tá dentro do nosso horizonte. Eu quero cortar os gastos sociais, porque eles são ineficientes, porque eles criam vagabundos. Imagina, fica dando Bolsa Família, aí ninguém mais quer trabalhar, etc. Tá? Isso é um golpe que eu tenho a impressão que a esquerda, em geral... Primeiro que ela demorou muito para cair a ficha. Eu me lembro numa atividade que teve em Niterói, em julho do outro ano, que eu levantei essa questão, ninguém entendeu a importância, a não ser um deputado. Esse cara entendeu. O resto não entendeu. Demorou 4 meses para a esquerda incorporar que, na verdade, eles iam acabar com as políticas sociais e queriam diminuir o Estado para 10% do PIB, que esse era o objetivo que o Meirelles explicitou. A segunda grande questão é a questão da reforma trabalhista. Tá? E aí vamos entender o seguinte, o que o grande capital quer? Ele quer ter, em primeiro lugar, ele quer ter liberdade de ir e vir de um país para o outro, seja na forma de capital, de investimento industrial, comercial, financeiro, desde logo, né? Mas ele quer encontrar um lugar que lhe seja absolutamente favorável. E, apesar de todas as reformas, de tudo que já se vendido neste país, restavam algumas coisas fundamentais para serem feitas. A primeira delas é que não havia flexibilização da força de trabalho brasileira. E é estranho, porque quando a gente conhece o mercado de trabalho brasileiro, a gente sempre disse que era flexibilizado, que, afinal de contas, a metade era informal, só que a gente esquecia que tinha uma metade formal, né? E este formal configurou um quadro de direitos que, quando os trabalhadores entravam na justiça, eles ganhavam sempre. Então, o que acontecia? O capital, quando aqui vinha, ele sabia quanto seria o custo hora do trabalhador, quanto ia pagar por mês, mas ele não sabia o real custo da força de trabalho, porque era uma grande incerteza frente às demandas trabalhistas. E isso foi feito. Ao isso ser feito, depois a Camila pode, que eu não vou parar de falar, né? Estou falando muito. Até a reforma da Previdência perde um pouco de importância. Depois a gente pode discutir sobre isso aí, a Camila pode falar. Tá? Mas resta mais uma coisa que eles ainda não fizeram. Tá? Não fizeram, mas está no horizonte. Terra e água. A terra é proibido o capital estrangeiro. Ele pode comprar a terra, sim, mas ele tem um limite de compra. E eles querem liberar geral. A água vocês têm acompanhado, né? Não resta mais nada, pessoal. O resto que tinha de empresa estatal está todo sendo colocado à venda. Petrobras, o resto que existe da Petrobras está sendo colocado à venda. Tá? Mas, então, voltando. O que nós estamos encarando é uma situação no Brasil, que não é só no Brasil, na Argentina está acontecendo a mesma coisa, é de uma entrada sem nenhuma mediação, eu insisto, eles não têm mais vergonha de dizer
de dizer a que vieram. O que eles querem é um lugar onde possam organizar a sua empresa, a sua atividade, com o melhor lucro possível. Para isso, todos os fatores de produção têm que estar absolutamente flexibilizados e colocados na lei da oferta e da demanda. Tá? Numa situação como essa, se a gente juntar com a coisa política, fica complicadíssimo. Porque tu tem que cerrar fileiras com os outros para defender liberdades democráticas, ao mesmo tempo para reverter as reformas, as que já houve, né? Ao mesmo tempo para impedir novas, e a esquerda está bastante dividida. É muito fácil eu dizer que eu tenho que estar com todo mundo junto, quando, na verdade, eu não tenho capacidade de vocalizar isso para chamar as pessoas para se somarem. Então, isso eu deixo para depois, tá? Essa discussão. Passo para a Camila. Vamos lá. Boa noite a todos. Vamos ver se eu consigo amarrar um pouco o que o Patrick apresentou, o que a Rosa chamou a atenção. Eu vou tentar chamar a atenção para a questão da democracia e aí fazer um pequeno resgate histórico, que é a própria Constituição de 88. Né? Ou seja, para discutir um pouco do que é essa democracia que a gente vive hoje, se ela é limitada, se ela é restrita, quais são suas condições frente, né, a esse embate, que é o embate do capital, como é que essa democracia se forma nesse período contemporâneo, ou seja, nessa nova república. Então, por isso que eu vou partir da Constituição de 88 para pensar um pouquinho e trazer questões para a gente tratar. Porque, veja, muitas vezes a questão da democracia ela é tratada pelo seu aspecto formal. Isso significa dizer, por exemplo, existe sufrágio universal, ou seja, o direito do voto universal, ou mesmo, né, as eleições, que a Rosa colocou bem, né, ou seja, é uma eleição democrática, em que sentido é isso? Então, muitas vezes fala da democracia pelo seu aspecto formal de existência de sufrágio universal, a distribuição dos três poderes, né? Eu não vou tratar, ou mesmo ainda, né, muitas vezes é colocado como uma forma de governar, o governar democrático, né? E eu não trabalho muito com esse sentido apenas formal, e eu tento entender da seguinte maneira, que tipo de democracia a gente tem pós, então, Constituição de 88, para a gente chamar atenção para o dia, porque hoje, dado todo esse aspecto do golpe, vai ter eleições, não vai ter eleições esse ano, né? Então, ainda há uma dúvida, quais são os candidatos que se colocam, uma vez que o candidato que tem maior intenção de voto é candidato, porém está preso, como é que fica essa história toda, né? Então, o que nos está colocado diante disso? Como é que isso se dá, né? Então, a gente está vivendo hoje, claro, que um desgaste do que é a nossa democracia recente, né? Mas, trabalhando um pouco a questão dos direitos sociais, das políticas sociais, que é a minha área de pesquisa, na minha interpretação, o que a gente vive depois da Constituição de 88 já é uma formação de uma democracia limitada. Ou seja, mesmo a democracia recente, que a gente vê um desgaste enorme nos dias de hoje, mas olhando para um passado recente, ela já se forma com essa característica limitada. Por que isso? Eu vou levantar só dois ou três pontos aqui, para depois a gente poder discutir, né? Entre elas, por exemplo, na Constituição de 88, foi mantida a presença e o papel político das Forças Armadas. O que algo que a gente viu recentemente, que foi o papel que um comandante do Exército, no momento lá do julgamento no STF, um dia antes ele vai lá e faz um anúncio, uma pressão, né, sobre o STF, que, no mínimo, ajuda a entender um pouquinho o que está se passando, né? Ou seja, isso já estava dado desde a Constituição de 88. Então, quando assim as Forças Armadas entendem que é um período emergencial, que existe a necessidade de uma intervenção, assim ela pode fazer. Então, não é nada de extraordinário que aconteceu há um mês, mais ou menos. Né? Nem isso, 15 dias. Então, essa questão já está colocada na Constituição de 88.
Outra questão que é a posição do executivo, que é a utilização das medidas provisórias. Então, quando a gente olha para a maneira de governar, há, nessa forma de democracia recente nossa, essa utilização exacerbada da medida provisória. Então, no período recente, se a gente pegar alguns dados pós-Sarney, o governo Temer foi um dos que mais usou as medidas provisórias para governar. Pegando Fernando Henrique, Lula, Dilma e Temer, o Temer foi o que mais se utilizou dessas medidas provisórias. Isso mostra porque, na verdade, é a força do executivo frente às demais, frente ao legislativo e ao judiciário. É claro que, na época do Sarney e do Collor, eles também utilizaram, em larga medida, as medidas provisórias. Por que eu estou chamando atenção para isso? Porque, veja, muitas vezes é colocado, quando a gente vai discutir direitos sociais, a ideia de que a Constituição ela trouxe, por um lado, um avanço significativo dos direitos sociais, claro que fruto de muita luta, de organizações naquele momento que construíram forças para, assim, garantir a ampliação desses direitos via Constituição. Mas, por outro lado, essa própria Constituição, a depender da maneira como a gente olha, ou seja, olhando para o cenário internacional, o que estava acontecendo no mundo? Anos 80 já vem uma onda de políticas neoliberais, não exatamente uma onda muito grande, mas uma onda já com presença de políticas neoliberais no mundo. Leia-se aí, Alemanha, Inglaterra, Estados Unidos, principalmente. Então, quando a gente olha para a Constituição, muitas vezes a gente fala, não, é uma Constituição, como o próprio Ulisses Guimarães nomeou, como a Constituição Cidadã. Então, no geral, a gente enxerga como um avanço dos direitos sociais, mas, no meu entendimento, já é a contrapelo do que o mundo já estava debatendo naquele momento. Então, é sim um avanço, mas, internamente, quando a gente olha para a sociedade, entendendo que ela é uma sociedade de classes, para a burguesia, por exemplo, ela não necessariamente ela significou a ampliação dos direitos não necessariamente foram fruto de lutas, mas naquele momento, dada a própria conjuntura, naquele momento, conjuntura política, saída da ditadura, resgate da democracia, naquele momento a burguesia enxergava esse processo da ampliação dos direitos, porque economicamente a ampliação dos direitos sociais incide em custos. Então, ou seja, o custo do trabalho, o custo de ter uma previdência social, a saúde universal, então, as políticas assistenciais, no quadro brasileiro da economia e da sociedade brasileira, significavam um custo razoável, para o Estado, inclusive, porque eram políticas pelo Estado. Então, essa questão, para a burguesia, naquele momento, era uma concessão. Ou seja, para alguns era fruto de luta, de conquista social, mas para outros era apenas uma concessão. O que significa trazer isso para os dias de hoje? Conforme a gente vai olhando, claro que a posteriori, depois que a história correu, fica mais ou menos fácil entender isso. Conforme a gente vai observando os anos 90, os anos 2000, a depender do quadro econômico e da própria situação das classes, se tem mais luta, se tem menos luta, se estão mais organizadas ou menos organizadas, essas concessões, eventualmente, vão minando. Por quê? Você faz uma concessão inicial, mas depois, se não tiver muita resistência, pode ser que a gente retire isso aí. Então, trabalhando um pouquinho essa questão de como é que se forma essa democracia, a ampliação desses direitos sociais, aquilo que estava presente na Constituição de 88, muitos avanços se tornaram leis. Tem a Previdência Social, ela ainda existe, querendo ou não. Tudo bem que é para metade da população economicamente ativa, a outra metade está no quadro informal, que não tem esses direitos. Mas, na medida que essas políticas neoliberais foram avançando, ou seja, a necessidade de reduzir o papel do Estado na economia, é vendido dessa maneira, na verdade. Mas a gente sabe que, quando a gente fala redução do Estado na economia, não significa para todas as áreas. Vai principalmente para um segmento específico, ou seja, para a área social. Então, quando a gente olha para a formação dessa democracia,
e como que esses direitos foram efetivamente tornados políticas públicas, há um grande, uma grande contradição nesse processo. Porque, no geral, é visto como um grande avanço pela Constituição, mas todo um desgaste e retirada de direitos a partir dos anos 90. Né? Da onde que vem isso? Então, é aquilo que eu estava chamando a atenção. A própria Constituição está no contrapelo do que estava dado no mundo, né? E, internamente, claro que, dado esse avanço dessas políticas neoliberais e, né, a necessidade de redução do Estado, assim é vendido, né, parte-se, né, da ideia, que é bastante comum, o Estado é ineficiente, quando gasta, gasta de maneira equivocada, né? No Brasil, particularmente, a questão das políticas sociais, ela é vista como para tornar pessoas preguiçosas, né, que não querem trabalhar. Né? Então, o custo do trabalho é um custo muito alto. No Brasil, é muito comum se falar isso. Né? Qual é o problema? Se perguntar para qualquer empresário, a questão é o custo do trabalho é um custo excessivamente alto. Então, tem que se flexibilizar esses direitos. Daí vem porque, né, em parte, a reforma trabalhista, a flexibilização desses direitos, que necessariamente torna, né, o custo com o trabalho, e, na verdade, não é só o custo com o trabalho, né, são todos os outros direitos atrelados, a previdência e tudo mais. Né? Então, dado esse custo elevado desse trabalho, então você tem que reduzir isso. Né? Então, quando a gente olha para a questão da formação dessa democracia e como a gente discute esses direitos, é bastante comum sair por aí e escutar essa questão que é, não, os direitos no Brasil são muito amplos, não há necessidade disso, né? Isso torna um Estado extremamente oneroso, né? Eu, particularmente, estudo a reforma da Previdência, então eu estava até comentando com o Felipe, na época da Constituição de 88, havia vários institutos, imagina, Constituição de 88, né, toda a discussão da ampliação desses direitos sociais. E naquele momento, ou seja, antes mesmo da implementação, que tem um preceito constitucional, você tem que tornar aquilo lei, para efetivamente tornar política pública. Né? Então, veja, naquela época mesmo, final dos anos 80, vários institutos, esses institutos alguns a gente conhece, Instituto Liberal, Instituto Atlântico, né? Era toda uma discussão de como era inviável aqueles direitos dados pela Constituição de 88. Inviável em que sentido? Fiscal. O principal argumento era fiscal. Ou seja, como é que o Estado ia bancar todos aqueles direitos? Então, naquele momento, já havia uma pressão enorme para que aqueles direitos colocados na Constituição não fossem implementados. Em 88. Então, quando a gente olha para os anos 90, os anos 2000, essa pressão sempre existiu. Não é? Claro que, então, a depender do governo, consegue fazer avançar, né, e ampliar os direitos na forma de programas sociais, né, como foi o Bolsa Família. Né, mas, olhando historicamente, é um período bastante tenso. Por quê? Porque esse período, eu digo que já estava presente, inclusive, na própria Constituição de 88. Né, então, quando a gente olha para essas ideias das políticas neoliberais, conforme elas vão avançando e tornando políticas econômicas, no caso específico, ou seja, a necessidade de redução do gasto público, porque é um Estado endividado, né, porque é um Estado ineficiente, assim, no geral, é colocado, no Brasil e no mundo. Né? No Brasil e no mundo, uma das fundamentações das ideias neoliberais é a ideia de que o Estado, por gastar demais, levou a uma situação de crise no mundo todo. Então, o Brasil não está isolado disso. A origem dessa crise é esse Estado que gasta de forma ineficiente, então você tem que reduzir, porque parte-se da noção de que o tal do mercado, na verdade, aí são empresas privadas, seriam muito mais eficientes. Portanto, então, retira esse Estado que é ineficiente, promove um mau gasto, para o Estado gastar, tem que arrecadar, então, torna isso tudo produto privado, saúde, privado, previdência, privada, educação, privada. Então, esse desmonte que a gente olha para as questões sociais do Brasil, nos anos 90 para cá,
tá nesse embate, nesse tensionamento entre, por um lado, a necessidade de avançar os direitos sociais e, por outro lado, o mercado sempre tentando garantir o seu espaço, né, nessa disputa. Então, esse tensionamento, digamos, que estava presente nos anos 80, né, ele é reforçado em momentos, principalmente, de crise econômica. Né? Então, o Patrick levantou. Hoje foi anunciado a Croton comprando mais um grupo, já era um grupo, né, um grupo da área de educação, o Somos Educação, que, por sua vez, já tinha comprado Editora Saraiva, Anglo e outras empresas. Né? Então, ou seja, é a noção de que já foi ganhando espaço e há esse processo de centralização que vai ganhando cada vez mais força, né, principalmente em época de crise. Em épocas de crise, a gente olha e percebe, historicamente, se dá dessa maneira. Né? Em épocas de crise, esses processos ocorrem de maneira mais rápida. Né? Então, pegando então, essa questão do que é essa democracia, como é que se forma isso, né? Uma brincadeira que eu faço é o que estava em 88, essa vanguarda do atraso. Ou seja, a gente já vem, né, numa disputa por ampliação de direitos sociais tardiamente, né, e essa vanguarda que estava sendo discutida naquele momento, ou seja, essa ampliação, ela já vem com esse ranço, né, do que é esse atraso. Ou seja, ampliar direitos sociais aqui, né, isso aí é demais para uma sociedade como a nossa. A impressão que dá é que fica esse recado. Né? Então, o que eu tenho insistido é então, que projeto de país está sendo discutido atualmente. Atualmente, aí leia-se que eu não estou falando de agora. Agora eu acho que exacerbou, a gente está numa situação mais agudizada. Né? Mais recente que eu digo, já estava dado lá no final dos anos 80, no meu entendimento. Ou seja, que projeto é esse que está dado para esse país? Qual é o tipo de discussão que a gente quer fazer? Né? Pegando aí o ponto que a gente está num período eleitoral, né? qual é o projeto que vai se discutir? Né? Porque é um país que a gente tem problemas sociais diversos. A concentração de renda aqui é absurda. Então, retirando os direitos, que é a atual tendência, entrada de capital estrangeiro na área da saúde, que não é de agora, né, na verdade. Né? A previdência, cada vez mais as pessoas, como eu trabalho com isso, eu saio perguntando. E, entre os jovens, as pessoas compram numa boa essa ideia de que a previdência social não vai sobreviver pelos próximos anos. Porque persiste aquela noção de que a previdência social tem um rombo enorme, as contas são insustentáveis, portanto, te se vire para comprar uma previdência privada. E todo mundo compra isso de barato, sem questionar qual é a realidade desses números. Ou seja, existe realmente esse rombo? O que significa isso? Porque, afinal, o que é uma previdência social? É uma proteção social. Né? Então, é o tipo de discussão que nos exige demais nesse momento, por conta dos próximos passos que acho que estão por vir. Quem é o candidato que vai defender, né, a previdência social? A chamada burguesia, ou a classe dominante, se vocês quiserem, eles querem um candidato que faça a reforma da previdência. Afinal de contas, né, o governo Temer não conseguiu assim fazer. Então, o que vai ser discutido é quem vai ser capaz de sanear essas contas da Previdência que gera todo um problema fiscal para o país. Então, essa vai ser a discussão. Eu chamo a atenção para o ONU. Tá, primeira coisa, existe isso mesmo? Ou seja, é o grande problema fiscal do país? Não foi, a princípio, resolvido com a Emenda 95? Ou com outras formas de controle fiscal, né, que o governo hoje tem pelo menos duas políticas fiscais, né? É mais do que a emenda. Como é que se atende essa proteção social? A Rosa até comentou, uma vez passada a reforma trabalhista, né, qual é a centralidade hoje de se discutir a reforma da Previdência? Por quê? Tornando, né, as leis trabalhistas mais flexíveis, né, então, você necessariamente perde as garantias de alguns direitos sociais. Entre esses direitos, né, a Previdência. Então, realmente, passando entre as duas reformas, a trabalhista e a da Previdência,
Né? A centralidade, a mais urgente, era a trabalhista. Né? Agora, claro que a reforma da Previdência seria uma sinalização de que é possível avançar mais, né, na retirada desses direitos. Necessariamente vai retirar, se houver mais uma reforma, tal como ela tinha sido proposta, né? Mas é mais uma sinalização, em termos eleitorais, de quem é o possível candidato que vai fazer uma política voltada para o grande capital. Ou seja, quem é que vai garantir que as empresas de seguro, as empresas de previdência privada, né, consiga ganhar mais espaço no mercado? Porque, olhando para o mundo, realmente, no Brasil, há muito espaço ainda para essas empresas nesse segmento da previdência. Elas ainda já estão desde muito tempo no Brasil, já existe esse segmento, mas ela tem um espaço ainda muito pequeno, né, frente ao tamanho, à possibilidade desse mercado. Ou seja, há uma potencialidade de explorar esse mercado novo. Então, a reforma da Previdência significa, primeiro, né, para os trabalhadores, a retirada dos direitos, mas, para o grande capital, significa um espaço a ser explorado. Leia-se aí, né, um espaço, né, para garantir extração de lucro. Basicamente isso. Né? Então, não tenham dúvidas que vai ser uma grande disputa agora em termos eleitorais, quem é que vai ter capacidade de tocar adiante isso que não foi feito agora, que é a reforma da Previdência, né, nas condições mais ou menos propostas, né, sem grandes alterações pelo que foi colocado. Né? É isso. Ah, vou aproveitar que eu estou aqui na frente e vou fazer as vezes de falar um pouquinho. Né? A cara da Rosa, sério que você vai falar mesmo? Deixa eu só perguntar. Por favor. A gente conversando, né, acho que talvez fosse oportuno, pelo menos eu estou com vontade de fazer isso, então me desculpe. Vou cometer uma fala, como diz o meu orientador do doutorado, né, interpretar uma fala. Essa questão que a Camila traz, né, dá para a gente pensar isso talvez no outro registro, às vezes, que, né, o pensamento crítico brasileiro acabou desenvolvendo no século XX, que é tentar interpretar a realidade social brasileira sempre nessa dicotomia, ou nessa antinomia entre vanguarda e atraso. Né? E uma questão que, nas pesquisas, o meu tema de pesquisa é muito parecido com o da Camila, ela foca na questão das políticas sociais, eu penso um pouco mais na questão, né, um pouco mais teórica de como que as classes sociais mais vão se organizar neste período. A gente consegue, nessa dicotomia vanguarda e atraso, né, daria para a gente pensar, né, como uma analogia aproximativa para a nossa discussão, pelo menos dois grandes campos políticos, né, que vão se organizar nesse período da redemocratização e que vão se fazer valer, né, e vão organizar mais ou menos que campo político é esse pós-constituinte, início desse período democrático que a gente acaba interpretando como nova república. Né, a gente tem uma vanguarda no atraso, ou seja, uma vanguarda que, às vezes, até olho para a Rosa, eu lembro assim, né, o pessoal costuma brincar, não sabendo que era impossível, foi lá e fez. Né? Ou seja, você pega algum texto de economistas, né, razoáveis, sensatos, formados no exterior, né, que conseguem pensar, né, de maneira eficaz, eficiente, né, as políticas públicas, o bem-estar e a administração pública, o Brasil era um país subdesenvolvido, de renda média baixa, de baixa produtividade, né, com baixo grau de desenvolvimento tecnológico, daquilo que, por exemplo, o Gustavo Franco vai escrever, com poupança interna muito fraca, com baixa capacidade de investimento, portanto, e que não seria capaz de dar conta, né, daquilo que esse pessoal que não sabia que era impossível foi lá e colocou na Constituição, que era pensar, mesmo a contrapelo, né, direitos sociais mínimos que fossem capazes de garantir, né, um Estado, vou até cometeu também um pequeno crime, de um bem-estar social, né, reconhecendo direitos que são conquistas, né, do capitalismo do século XX, dos países europeus em especial, que reconhece, por exemplo, uma renda de substituição, uma série de seguros, no qual entra previdência, seguro-desemprego, né, seguro-acidentes, caixas de aposentadoria, e, em seguida, de maneira universal, no qual, por exemplo, o SUS vai ser um exemplo marcante, referência internacional. Saúde, ela é um direito universal, garantido para todos, né? Mesmo sendo impossível.
seja, uma vanguarda dentro de um país atrasado, uma vanguarda no atraso. Esse campo político ele se organiza, né, em oposição à ditadura, dentro de uma perspectiva progressista, e aglutina uma série de forças. Boa parte dessas forças mais à esquerda vão se organizar também, né, sobre a forma de partido, tendo uma representação partidária, uma central única, por exemplo, né, que também se forma neste período. Né, e, de outro lado, nós temos a vanguarda do atraso. Ou seja, sendo contrário e reconhecendo as características do atraso, seremos vanguarda para fazer valer justamente uma forma de inserção que é a inserção possível, e não existiria outra alternativa. Todo o resto é impossível, e aqueles que ousaram o impossível são, no limite, né, em última instância, quase que criminosos políticos, por fazerem isso ao Estado brasileiro, e que, no limite, eles demerecem, né, o impedimento de participar do processo democrático e, mais superficialmente, eleitoral. E essa é vanguarda do atraso, e é vanguarda. Né? Ela é vanguarda no sentido em que, né, pegando, eu venho numa cidadezinha do interior de menos de 40 mil habitantes no Nordeste de Minas Gerais, ela consegue, com o discurso de vanguarda, globalização, elevação da produtividade, inserção externa, modernização, né, avanços tecnológicos, todos nós agora vivemos numa aldeia global, ela ganha no debate. Ela ganha no debate com o Fernando Henrique Cardoso. Né, ela ganha no debate. Por exemplo, né, o governo vai vir a público declarar que, né, a população brasileira agora pode comer frango. Né. O frango congelado ele era R$1, eu lembro disso. Né, e às vezes a gente se esquece. Calma aí, mas se a população brasileira pode comer frango, e frango é relativamente barato para ser produzido, o que é que ela comia anteriormente? Porco, embutidos, em larga medida, ovo. Você pega a PNAD recente, você vê, até uma polêmica, que às vezes eu brigo com alguns amigos, classe trabalhadora brasileira come carne de primeiro, carne de segunda, no dia a dia, como eu também, né? Vivo da renda do meu trabalho, né? Você come carne de primeiro. Mas ali ela ganha no debate. Né? Eu fui ter contato já com, né, o mínimo de consciência, lembrança já, de comprar iogurte no supermercado. Iogurte a gente fazia em casa, não tinha condição de comprar iogurte. Né? E ganha no debate em 94, ela é vanguarda. Né? Mas uma vanguarda do atraso. O que é possível, a gente vai manter. Né? E vai ter que readequar. Né? Vai surgir todo aquele debate de como o governo Fernando Henrique, né, e os seus, né, pensadores são os artífices do que viria a ser Bolsa Família. Só que a gente vai fazer uma focalização extremamente segmentada, né, dentro do que é possível. O resto, o que não é obrigação final, a gente larga de mão. E essa vanguarda do atraso, e essa vanguarda no atraso, são dois campos, né, um campo reacionário, liberalizante, né, focado para índices de eficiência em larga medida, e outra que pensa um impossível, dentro de um espectro capitalista, ou seja, aqui a gente não está falando, inclusive, de transformações tão radicais assim da realidade, a gente está tomando como referência experiências de países europeus, né, que conseguiram avançar minimamente dentro de algumas políticas razoáveis. Né. A gente não está pedindo nada além do que isso, naquele momento. Elas vão se transformar e vão organizar mais ou menos os termos do campo político onde as coisas são disputadas. Né. Sempre é bom lembrar que, de todos os períodos em que o PSDB foi derrotado nas urnas pelo Partido dos Trabalhadores, até um ponto que não aguenta mais e não aceita mais o resultado, só na última eleição eles foram obrigados a reconhecer e aceitar que manteriam, por exemplo, o Bolsa Família, que é um programa de focalização reconhecido como best practices pelo Banco Mundial. Ou seja, a gente não está falando de nenhuma organização internacional, comunista internacional, que é a favor de alguma política que não tenha índices de resultados, impacto social e coisas do tipo. A gente está falando de coisas mínimas. Né? E só na última eleição que aceitaram isso. Não aceitavam sequer um programa de focalização reconhecido internacionalmente por uma série de organismos e que era criticado à esquerda por ser pouco. Ou seja, dentro dessa vanguarda, no atraso, seria possível, seria um objetivo político, alçar e exigir um pouco mais. E essa vanguarda do atraso ela se transforma mais uma vez, né, que é quando a gente chega no período mais recente, estando aqui em São Paulo, às vezes nos ajuda a pensar isso, afinal de contas, como os amigos vão sempre brincar, ninguém mora no governo federal, né? As pessoas moram nas cidades. Na cidade você consegue ver de maneira mais clara e mais próxima de sua realidade como é que a coisa está
se dando. Né? Essa vanguarda, ela agora, ela assume, inclusive, de maneira curiosa, não costumo até ironicamente tratar dessa maneira, ela é democrática, mas ela não é democrática representativa, a título de nossa provocação de discussão. Ela defende a democracia direta, a democracia direta do empresariado. Né? Essa tem espaço. Né? Ou seja, você tem uma democracia direta do empresariado. Os demais, aí você bota lá um secretário especial para lidar com o expor de momento social, pelo amor de Deus. O empresariado, não, a gente convida para conversar. E aí a questão não é uma avaliação sobre o tipo do problema da relação público-privada. Né? Mas se a gente faz um mapeamento, e aqui não é nenhuma questão de marxismo, comunismo, esquerdismo, porque às vezes tem vezes que o governador atual do Estado ele foi acusado recentemente de ser comunista. Né? Esse é o espectro político no qual a gente está mais ou menos inserido. Esse é o debate que a gente tem, mais ou menos, que tomar um lactopurga e limpar o que a gente escutou, porque é desse jeito para poder se livrar daquilo. Não é questão de uma zona cinzenta entre o público e o privado, mas como que, num mapeamento de grupos de interesse que conseguem fazer valer seus interesses materiais e políticos, nós temos uma democracia direta. Ela se faz valer, por exemplo, nas discussões a respeito das privatizações atuais, do processo de tomada de decisão sobre as implementações. A gente faz as reformas agora a toque de machadadas de MP. Inclusive, parte da reforma trabalhista está dentro desses quadros. Então, esse dilema que a gente tem, trabalhando com essa dicotomia, uma vanguarda no atraso, que ainda hoje tem desafios históricos, e que, curiosamente, aí com isso eu encerro para a gente poder discutir, esse campo ele ficou difícil, porque a Constituição, como uma conquista, ela, em uma vitória, sem dúvidas, ela coloca um marco de que daqui para frente a gente pode propor mais coisas, mas a vanguarda do atraso ela vem logo em seguida propondo ajustes, ao mesmo momento que nós formalizamos a Constituição, as emendas parlamentares, as emendas constitucionais, elas são colocadas juntas. Então, essa vanguarda no atraso, ela vai ficar sempre no momento, no movimento de defensiva. A gente não consegue mais pensar. Eu vou falar de uma maneira, pensar. Pensar, inclusive, impossível. E aí você vira meio que um utópico invertido, ou seja, você não consegue pensar mais o que você faz. Você simplesmente faz no momento de movimento de defensiva. E esse é o dilema, uma parte do dilema que a gente tem para nós discutirmos alternativas, saídas, possibilidades e interpretações, inclusive, antagônicas ou divergentes, mas que, se não tiver uma reaglutinação, fazendo analogia àquele período, a vanguarda do atraso e sua democracia direta do empresariado ela tem conseguido avanços que, para desfazer, podem ser difíceis. Bem, acho que agora a gente... Okay. Vamos abrir? Uhum. Tá. Pelo que vocês me permitirem aqui, pelo que eu entendi, enfim, obrigado aí pelas falas de vocês, ambos tratam o marco da Constituição de 88 como essencial, eles nunca aceitaram as conquistas ou os direitos da Constituição de 88, você me pareceu um pouco mais otimista, um pouco mais satisfeito com a Constituição de 88 que ela, que ainda assim foi bastante crítica, mas, quer dizer, eles nunca se conformaram e agora, tendo assumido o poder há 2 anos, de maneira bem problemática, eles rapidamente eles procederam ao desmonte de uma série de coisas. Minha pergunta é assim, o que resta ainda para eles transferirem do Estado para uma pequena parcela do setor privado ou para o controle estrangeiro e as armadilhas discursivas que eles colocam, porque hoje em dia você lê a imprensa controlada pelos setores um pouco mais conservadores e o centro está em busca de um candidato. Mas esse centro deles, para voltar ao fato que você falou que o governo do Estado é chamado de cubano, que centro é esse? Esse centro, enfim, é a tradicional direita, que nunca aceitou a Constituição de 88 e que está aí querendo colocar uma máscara de centro. Enfim, estou colocando isso, não sei se vocês concordam. Peço desculpas aqui por ter aproveitado a posse do microfone para já
para já atropelar aqui um primeiro comentário, mas acho que é legal abrir para mais uns dois, três, Felipe, não sei, Vitor. Aqui. Pensando aí na questão eleitoral e nessa posição entre mercado e Estado, que não parece nada antagônica, né? Parece que eles estão do mesmo lado. Eu fico imaginando como é que vão ser as próximas eleições, caso elas existam, né? Que posição que a esquerda pode tomar, estando de fato... Eu acho que a direita é muito mais organizada, porque ela tem um objetivo claro. A esquerda tem diferentes objetivos, tem várias críticas entre a própria esquerda, né? Então, que posição, que norte vocês imaginam ser possível? Por um lado, a gente esteve lutando, cada pensamento de esquerda tentando avançar um pouco mais, uns mais radicais, outros menos radicais, até chegar nesse centro que eu também acho que é a direita. E agora a gente está num momento em que essa esquerda precisa estar unida. Como é que a esquerda pode estar unida? Eu estou vendo uma parte chamando para eleger Ciro, outra parte... O que é essa união? Né? O que poderia ser uma união? Eu não consigo imaginar aqui o Ciro defendendo a esquerda. E tenho visto pessoas sérias da esquerda dizendo que Ciro é uma opção. Eu acho que não é interesse de vocês estar falando, nomeando aqui quais são essas possibilidades, mas assim, será que a gente caminha para ficar meio PMDB e Arena? A gente caminha para procurar um grande guarda-chuva que defenda minimamente os interesses da esquerda? Ou a gente... Né, eu não... Estou conseguindo encontrar um norte assim para as eleições. Ou a gente vai ter que lidar com Geraldo e Bolsonaro no segundo turno, né? Que é uma possibilidade, um pesadelo, né? Enfim. Mas. A gente sabe que o mundo é político, né? É conflito, são interesses, são a correlação de forças, né? E no fundo é isso. Mas a política, ela é traduzida, ela é falada, ela é explicada de maneira cada vez mais tecnicista, né? Então todos os assuntos têm supostamente um especialista para te mostrar a diferença entre o possível e o impossível, né? O especialista em finanças públicas, que vai lá mostrar o déficit da Previdência, tem ou não tem. Considerando isso, como a gente poderia fazer, construir uma narrativa que leve em conta isso? Quer dizer, você tem que ter uma explicação mais ou menos técnica para certas coisas. Por exemplo, fiscal. Fiscal é... Por que diz tanto que no Brasil o problema é fiscal? Porque, para mim, fiscal é um problema político. Porque fiscal tem a ver com tributação, não é? Tem a ver com quem paga mais imposto, quem paga menos, com previdência, com uma disputa pelo orçamento. E a narrativa vencedora hoje é de que a gente tem um problema fiscal, que o governo anterior gastou muito, que isso não cabe na... E que vem de lá de trás, né? Que a Constituição de 88 não cabe no orçamento. Como poderia fazer uma narrativa, um discurso de esquerda que forneça uma alternativa? A gente sabe que é conflito, que vai precisar de força política para aprovar, por exemplo, uma reforma tributária, mas como a gente poderia tentar mostrar que não é impossível, como a gente pode ter equilíbrio fiscal, ou então dizer que não precisa de equilíbrio fiscal, que não é essa a questão, como a gente poderia, entende, fazer um discurso, de principalmente agora, pensando em eleições, né? Como, sei lá, o programa do Guilherme poderia oferecer uma proposta, debater essa questão, né? Fazer parte desse debate. Mais alguém? Então, vamos... A gente abre. Sim, eu não sei nem por onde começar.
Eu não sei se eu começo com o passado ou com o presente. Ou não tem ponto de referência. Eu sou bem mais velha que vocês. E sou, então, muito ortodoxa. Mas aprendi a flexibilizar muito o pensamento na medida em que reconheço que os graus de dificuldade de enfrentamento dos problemas que se apresentam é cada vez maior na medida em que nós não temos, tal como no passado, direções, partidos, movimentos, né, que eram inquestionáveis, que eram importantes. Mesmo aqui no Brasil, eu ajudei a construir o PT. Nós tínhamos núcleos do PT em tudo que é lugar, em tudo que é bairro, muito mais do que em sindicatos. Nós tínhamos em cada biboca. Eu já estava em São Paulo, né? Era uma coisa impressionante a gente, o que se construía. Veja, não é o que nós temos hoje, né? Muito embora o PT, evidentemente, que ele não morreu, ele está aí, está firme, ele representa uma parcela significativa dos trabalhadores que se veem neles, não estou falando de intenção de voto, estou falando de trabalhadores que se veem identificados enquanto projeto, né, que tem base nos sindicatos, etc. Mas não é a mesma coisa do que era no passado. Tinha um grau de enraizamento e de mobilização que eu imputo, em parte, à política que foi feita, que meio que desmobilizou. Mas o que eu quero dizer é o seguinte, no Brasil nós temos, então, o PT ainda presente, repito, terceira vez, o PT não morreu, tá? O que significa dizer que nós, vou repetir aquilo que a gente estava conversando, o velho não morreu e o novo não se colocou, tá? E as dificuldades estão presentes. Eu insisto, nunca antes visto, como dizia o Lula, na história deste país, nós vimos tal presença dos interesses do grande capital estrangeiro e nacional. Repito, sem mediação, desnudado, pouco interessa, não quer fazer política social, não quer saber de nada, o que quer é a relação direta. Porque é assim que está se reproduzindo no plano mundial. A gente esquece disso, que não é só no Brasil, tá? Claro que eu tenho uma que outra exceção, mas se a gente for verificar o que está acontecendo na França, por exemplo, agora, nesse exato momento que está acontecendo na França, é coisa impensável para uma França, né? Bom, numa situação como essa, o que fazer? Olha, não tem muito o que fazer a não ser resistir e lutar. Lutar, repito, pela defesa das liberdades democráticas. E o símbolo maior da defesa de liberdades democráticas é a prisão do Lula e o assassinato da Marielle Franco. As duas coisas estão vinculadas. Com isso, eu estou esquecendo o número de jovens negros que são mortos, o número de negros que estão dentro da prisão. Não, é uma simbologia, eles sintetizam isso. Tá? É isso que nós temos que fazer. Continuar lutando no sentido de reverter as reformas e, eu vou repetir o que eu disse antes, e impedir as próximas. Né? Onde fica a eleição no meio disso? Eu acho que nós temos que diminuir o grau de expectativa em relação à eleição. A eleição, frente a esse quadro, e mesmo no passado, ela é um momento de propaganda, é um momento de você colocar o seu programa, de você dizer o que está pensando sobre a realidade brasileira e quais as tarefas para o Brasil e para os trabalhadores. Não necessariamente eu tenho que me preocupar em fazer um programa factível que eu consiga, tu usou a palavra narrativa, que eu odeio essa palavra, né? Eu não preciso me preocupar em convencer ninguém, porque eu não vou convencer ninguém. Para mim, o momento da eleição. E outra coisa que eu concordo com a Camila, acho que é a Camila que falou, né? A gente sequer sabe se vai ter eleição. Já explico por quê, tá? Mas, então, nessa situação, o que nós temos que fazer é colocar o programa tal como nós entendemos. Mas não caberia fazer uma frente de todos os partidos, sim, na luta pela defesa das liberdades democráticas e contra
as reformas e reversão, mas não necessariamente tem que se expressar numa frente eleitoral. Primeiro lugar que eu vou ter, para fazer uma frente eleitoral, eu teria que ter um grau de mobilização e de embate na sociedade que não está ocorrendo. Tá? Em segundo lugar, eu tenho que saber se os outros, né? Não adianta eu querer, os outros topam, o mínimo de programa é compatível, tem uma dificuldade muito grande. Alguns propõem, por exemplo, fazer uma frente que envolva setores que, mal ou bem, estão ligados à classe dominante. Tudo bem, a pequena classe dominante. Eu já acho que não. Se é para fazer uma frente, façamos uma frente dos trabalhadores, nos seus partidos. Mas eu não acho, eu estou falando a minha opinião, que neste momento se coloca a necessidade de uma frente eleitoral. Porque uma frente eleitoral significa que a gente tem um mínimo de esperança que é possível ganhar por aí. E eu não tenho. Ao contrário, a gente vai perder feio. Por que que vai perder feio? Porque eles não vão libertar o Lula, pessoal. Eles não deram um golpe para que o Lula ganhe a eleição. O projeto deles tem que ser levado a cabo. Precisa fazer a reforma da Previdência, apesar de que perdeu, de certa forma, importância. Tem que acabar de privatizar a Petrobras, a Eletrobras. Tem que vender as terras. Os aquíferos vão ser entregues inteirinhos. É eles que têm que fazer. Ou eu faço tudo isso para chamar o Lula. É impossível, pessoal. A história não se repete. Tá? Aí eu já entraria numa outra discussão de porquê do papel e a carta aos brasileiros, etc. Essa é uma questão, então eu queria frisar isso. Então, veja só, é óbvio que tem que ser fiscal, né? Sempre é fiscal. Na medida que eu sou um país dependente, eu tenho dívida e eu quero honrar a dívida, tem que sobrar dinheiro para pagar a dívida. Logo, é fiscal, política monetária que não ia ser, né? Eu queria levantar uma questãozinha em relação à Constituição. Tá? Como é que eu vou dizer? Veja, a Constituição brasileira, ela foi um baita avanço. Ela foi, no que se refere à parte social, ela foi um baita avanço. Né? Mas a Camila chamou a atenção que, no exato momento, até pensei que tu ia falar do Sarney, o Sarney foi para a televisão defender contra, né? Porque ia quebrar tudo. Ele foi para a televisão, não sei se você sabe, antes da votação da parte de Seguridade Social, ele defendeu no canal de televisão no Brasil inteiro contra. É isso. Mas, na verdade, ali, o que a gente tinha? A gente tinha o auge do movimento da redemocratização, com as forças que tinham alimentado a democratização. Vamos lá, pessoal, tinha o MDB, o PCB. O PCB foi muito importante, principalmente na área da saúde. Tá? Todo o movimento sanitarista está na mão do PCB. E é feito o arranjo possível naquele momento. Eu não critico aquele arranjo, ele é feito. Mas ele foi, por trás dele tinha um arranjo político. Esse arranjo político ele vira pó no segundo momento. Tá? E aí, então, uma coisa muito engraçada. Veja, você escreve que está o SUS, né? Direito de todos, dever do Estado. Pessoal, de lá para cá, é só boicotar o SUS. Eu não posso entrar no detalhe da coisa, mas é um boicote ao SUS. A sociedade brasileira nunca optou pelo SUS, a começar pelos trabalhadores qualificados do ABC, São Bernardo, toda a equipe Lula, etc., o que eles reivindicavam? Plano de saúde na sua pauta de reivindicação. Então, cuidado com isso. Veja, tu tem, na verdade, uma elite intelectualizada que tem uma compreensão da proteção social e consegue fazer valer na Constituição, mas as lideranças sindicais não conseguiam entender a importância daquilo e nunca lutaram, nunca foram para a rua para lutar por aqueles direitos. Tá? Então, não é bem assim que a classe dominante não quis. Na verdade, se a gente olha bem o que lá está escrito, sempre era dúbio.
E, na medida que tenha dubiedade, se tu não mantém uma força organizativa para fazer avançar, a coisa não vai. Tá? É, acho que é só isso que eu queria falar. Não sei se eu te respondi, mas eu estou falando cá entre nós. Evidentemente que eu aí na rua vou defender a Constituição de 88 até morrer, porque é o melhor que eu tenho. Só que ela foi tão desfigurada até hoje, né, que pouco resta de 88 do espírito cidadão. Né? Bom, vou tentar avançar só na questão do que resta. Estou resumindo a sua questão para o que resta. Né? Bom, vai depender da capacidade de luta, ou seja, a capacidade de resistência frente a esse desmonte. Né? Porque é isso, não tinha levantado essa questão, né, sobre a saúde, né, que a saúde ela foi atacada desde a Constituição de 88. Está, né, lá na letra, ou seja, movimento sanitarista, que foi uma das principais forças no momento da redemocratização para avançar no embate na Constituinte, né? E a saúde mesmo, o SUS, ela foi, inclusive, não era reivindicação, né, por parte, inclusive, dos trabalhadores organizados, né, então, os sindicatos. Então, esse era um problema mesmo, né, ou seja, a sociedade não realmente não comprou isso. Agora, o que resta, bom, ainda que recentemente, faz acho que umas 2 semanas, eu não li ainda todo o relatório, mas o IPEA apresentou uma pesquisa cujo objetivo é restringir o SUS. Eu, se não me engano, é para os 5% mais pobres da população. Ou seja, o SUS, que a princípio, né, é um SUS universal, né, um direito universal. O IPEA já vem fazendo um levantamento, que é cruzando as bases de dados, que alguns colegas que trabalham lá já haviam falado, olha, espera que vai vir surpresa pela frente, porque quando eles estão cruzando as bases de dados, o objetivo a gente sabia que não era simplesmente conhecer quem é que utiliza, né, o SUS. A ideia era restringir o SUS. E, recentemente, o IPEA, você chegou a ver? O IPEA chamou atenção para isso. Ou seja, o SUS, o objetivo do governo é restringir, né, o SUS para uma pequena minoria. Né? Então, quer dizer que vem espaço aí, né? Provavelmente a saúde vai ser um dos lugares que já vinha tendo ataque e vai continuar tendo. Né? Está na ponte, né? Está na ponte o programa, né? O Ponte para o Futuro. Previdência. Esse é o próximo. É a próxima grande reforma que não passou agora e que vai ser proposta. Né? Então, é ainda onde tem bastante espaço. Claro que é aquilo que eu estava falando, vai depender da resistência, vai depender da luta, mas a gente sabe que nesse embate todo, né, o capital, como a direita é mais organizada, eu diria o capital é mais organizado nesse sentido, né, nesse embate. E, então, na questão da previdência, vai depender também, obviamente, que é algo que a gente já começou a levantar, que a forma como essas empresas privadas vão oferecer essa previdência complementar privada. A gente já começou a observar que tem algumas empresas que estão oferecendo produtos cujo preço mensal é algo em torno de R$15, R$20. Ou seja, você compra um produto, que é uma previdência, né, lá no futuro, que você quer resgatar lá no futuro, e R$15 cabe no orçamento. Ou seja, eles já estão lançando produtos voltados para, né, trabalhadores de baixa renda. O mercado se adapta rapidinho. Não existia esse tipo de coisa. Né? Então, olhando, obviamente, você quer vender para quem? Eles querem vender para trabalhador de baixa renda. Né? Então, oi? Que é exatamente a maior parte da população. Eles querem vender. Se você deixa um produto com preço muito alto, você não vende. Que é a caracterização dos fundos privados de previdência no Brasil. Eles têm pouca participação no mercado brasileiro. Por quê? Porque ainda tem uma previdência social. Então, tem um campo ainda a ser explorado enorme. Então, pegando nessa questão social, né, então, saúde declaradamente já vem perdendo espaço para as empresas privadas,
A Previdência também, a primeira coisa que a reforma de agora não é a primeira grande reforma, né? A verdade é essa, né? Houve já duas grandes reformas da Previdência pós-Constituição de 88. Uma durante, né, o governo Fernando Henrique, e durante o governo do Lula também foi feita outra reforma. É que essa é, obviamente, alarmante por conta dos critérios, né, de acesso à previdência social. É aquela coisa, é um exagero, mas para muitos a gente nunca vai se aposentar. A verdade é essa, dados os critérios de acesso à previdência social. Então, se você quiser, né, individualmente parar de trabalhar, você tem que ter uma previdência privada, senão não tem renda para sustentar, né? Então, pegando para essa questão social, ainda tem espaço na saúde, tem espaço na previdência, mesmo na assistência, né, que já foi anunciado a diminuição, a focalização, na verdade, né, do próprio Bolsa Família, né, além da questão da terra, né, além da questão da água. Né, pegando um pouco, eu estava falando das medidas provisórias, a Eletrobras, dada a dificuldade, a pouca legitimidade do governo, né, a Eletrobras está sendo privatizada via medida provisória. Isso não passou pelo Congresso, veio por cima do Executivo, vai ser privatizada. Os argumentos são aqueles que a gente já conhece. Uma empresa que dá prejuízo, né, é ineficiente, ineficaz, todas essas caracterizações. Né. Bom, sobre a União da Esquerda, a Rosa comentou e... Eu pedi um minuto, que eu esqueci uma coisa. Tá? Eu trabalho com uma hipótese, não sei se estou equivocada, tá, de que há um relativo descolamento entre o movimento da caravana, que a caravana está passando, com tudo, com essa integração completa do Brasil aos ditames internacionais, e a representação política. Eu digo porque, em geral, a gente fica muito tempo discutindo, mas e aí, quem é que é o representante da direita, quem vai ser? Pouco importa, pessoal. Realmente não importa, eles vão botar qualquer um, desde que o projeto ande. Tá? Só isso que eu queria complementar. Vou tomar liberdade aqui. Voltando, vou começar pela questão do Felipe, que foi sobre a questão das possibilidades de uma discussão técnica que qualifique propostas progressistas. Seria mais ou menos... Pode falar. Pensando em governo, né? Um eventual governo. Para governo. Como ele vai debater isso? Dentro desse campo mais popular e democrático, para inventar. Comunicar, né? Acho que era isso. Então, eu sou bastante cético, né, pela formação, inclusive em economia e traumas da formação, com a capacidade de algumas discussões técnicas se fazerem valer e se representar no debate mais amplo com a sociedade. E acho que vale a pena a gente talvez pegar um contra-argumento para analisar essa possibilidade, né, que tem me chamado a atenção, e de outros analistas mais qualificados do que eu, sem dúvidas. Observe que nós temos, né, hoje um político tradicional condenado em segunda instância pelo judiciário brasileiro por crime de corrupção, né, e que tem o maior número de intenções de voto. Pega e volta um pouco lá para 2013, né, que até hoje é meio que uma incógnita. 2013, a gente sabe, foi um fenômeno contraditório, você tinha um movimento de esquerda, depois tinha um movimento de direita, qual vai ser a ênfase que vai ser dada ali, é uma discussão gigantesca sobre se ali era a antessala do que estava vindo, ou se foi cooptado durante o processo, ou se o que aconteceu depois não está relacionado diretamente àquilo, mas é reflexo da crise. Mas vamos pegar e fazer um corte bem seco, um pouco vulgar, né? Vamos separar 2013 em duas facetas. Uma faceta que aponta os limites de um determinado tipo de se fazer política, no qual, né, uma determinada geração em especial ela passa a ter um protagonismo, reivindicar maior protagonismo político, e não reconhece nas instituições tradicionais aquela forma de representação, e exige um pouco mais razoável. E, ao mesmo tempo, então a gente tem
né, uma crítica justamente à política tradicional, que vai ser a interpretação, inclusive, de vários setores, não apenas do campo, que eu vou chamar de campo popular, mas também disso que a gente está chamando de direita. Então você tem, de um lado, né, uma crítica à política tradicional tal qual ela é feita, e de outro, uma avalanche subsequente que vai focar na corrupção como a grande mazela social brasileira, que deve ser corrigida a qualquer maneira, de qualquer custo, doe a quem doer, a lei é para todos, e toda aquela ladainha que a gente está acostumado já a ser bombardeado no dia a dia. Nós temos a figura, e por isso que às vezes a Rosa fala, você fala, pô, mas... pô, não é dar um destaque muito grande para essa figura do Lula, que marca um período anterior, enquanto que sabemos que durante os governos do Partido dos Trabalhadores nós temos fenômenos como Belo Monte, genocídio da população originária brasileira e coisas do tipo? Justamente por isso, ou seja, a gente está falando de um político tradicional já para a realidade brasileira, condenado por corrupção, que tem o maior número de intenção de voto. Então, esse é um contra-argumento sobre o debate técnico. Ou seja, e aí não entra a questão da avaliação jurídica ou técnica, né, mas sim uma leitura de como as escolhas dentro do processo eleitoral, para além ou para quem da consciência dos eleitores, ela é pragmática. Né? A percepção ela é pragmática, isso já foi mapeado por uma série de cientistas políticos e sociais durante o período do auge do lulismo, como alguns qualificam. Ela é pragmática, você identifica que você teve avanços ali, mesmo que de maneira difusa, sem saber nomear. Né? Então, isso é um contra-argumento para o debate técnico da coisa. E aí, fazendo um outro contraponto nesse aspecto de um pragmatismo, é um pragmatismo contraditório e muito curioso. Né? Ele é contraditório por quê? Né? Se a gente avançar nas discussões sobre o que é esse negócio que nós chamamos de neoliberalismo, a gente vai ter uma série de conceitos sobre o que é neoliberalismo, até mais restritos e mais amplos. A maneira como ele é usualmente transacionado nas discussões é como se fosse um conjunto de políticas econômicas que vão tolher direitos. Então, é um sistema de arranjo econômico que tolhe direitos sociais. Quase uma tecnologia política de fazer política econômica. Só que aí você tem outros que vão falar, olha, mas o neoliberalismo está para além disso, vai ser uma ideologia, um conjunto de ideias que vai ser vendida e imposta de cima para baixo a partir de um arranjo internacional que entra e é artificialmente introduzido dentro da realidade social brasileira. E hoje, recentemente, a gente tem, dentro dessa área de interpretações, outra que vai pensar, por exemplo, uma racionalidade neoliberal. Ou seja, e essa racionalidade neoliberal, né, e aí eu peço mais uma vez perdão, um intelectual que eu admiro, que é o Paulo Arantes, um dia falou que ele era um marxista vulgar, eu vou me dar o direito também de fazer a mesma coisa. Dentro de uma leitura marxista vulgar, que é mais ou menos a interpretação que eu trabalho, a gente pode pensar, a partir das reflexões dos anos 70, a ideologia como uma prática. A ideologia não é uma falsa consciência, ela não é um delírio, ela é uma prática. Então, a racionalidade neoliberal é um conjunto de práticas que nós introduzimos e passamos a reproduzir dentro de um determinado arranjo subjetivo que é fruto de uma série de dispositivos. E aí, quando a gente pega e traduz isso para uma discussão sobre alguns direitos ou como eles são consubstanciados, né, nos normativos e na operação da política cotidiana, a gente vai ter um fenômeno curioso. A reforma trabalhista, ela conseguiu passar... Por um lado, porque, do ponto de vista da minha leitura marxista vulgar, é um ponto de consenso de todas as frações ou setores da classe dominante. Todo capitalista vai identificar no trabalho um obstáculo à sua maximização de rentabilidade. Mas, além disso, pegando isso como uma racionalidade neoliberal, uma subjetividade, você tem uma dimensão no qual os trabalhadores também vão incorporar esse discurso. No qual, num cenário de vulnerabilidade, no qual eu tenho que cuidar de mim. E aí, quando você pega algumas questões, por exemplo, do auge, dos avanços dentro dos governos Lula, quais são os resultados, os frutos de suas conquistas materiais? Se você tem um ranking, vai ser primeiro Deus, eu e minha família. Em algumas pesquisas, por exemplo, do Data Popular e outros centros de pesquisa, a respeito da percepção dos ganhos. Quando você pega, por exemplo, a pesquisa da CNI, foi um texto que eu escrevi mais a Rosa, acho que foi 2015 para 2006, quando a coisa estava bombando lá atrás, a gente não imaginava que a coisa ia se desenrolar tal qual ela tem se desenrolado agora, era uma pesquisa da CNI com trabalhadores. E aí você perguntava sobre a questão dos custos
né, e o papel dos custos do trabalho e a relação que isso tinha com a empregabilidade. E aí os próprios trabalhadores identificavam no Estado um obstáculo-chave. Né, as regulamentações, né, e os dispositivos, os normativos legais, eram obstáculos a uma elevação da contratação. Ou seja, essa racionalidade ela vai sendo introduzida no nosso cotidiano. Né? Não se fala mais de trabalhadores, se fala de colaboradores, não se fala mais, por exemplo, de burguesia ou classe dominante, se fala de grupos no poder, de elites, grupos de interesse, e essas coisas bastante difusas. Né? Essa questão difusa que passa, ela vai se manifestar, por exemplo, na Previdência Social de forma diferente. A Previdência Social ela é identificada como um direito individual e uma renda de substituição. Né? No momento onde eu não posso mais trabalhar, portanto, eu não estou mais no mercado de trabalho, não depende mais de minhas capacidades, e por ser uma renda de substituição individual, aí você vai ter defesas. Né? Enquanto que, por exemplo, a saúde, o SUS, é tudo bem, é um direito social, mas ele é difuso, ele é coletivo. Então você não vai ter grandes movimentos. Isso foi uma coisa que a Rosa comentava com a gente, na época eu estava começando no mestrado. Nessa coisa da relação saúde e previdência. Como é difícil, por exemplo, lutar pela saúde. Ela é um direito coletivo muito difuso, você não consegue identificar, e você tem uma ofensiva muito grande. Já a previdência não, você reconhece ali na hora. Né? Então você tem obstáculos para poder fazer valer, inclusive, as reformas na previdência. E aí, no caso, né, voltando ao caso da saúde, dentro também do SUS, você tem um problema que é como vai ser a composição, na hora de desenhar esse modelo de serviços, que precisa articular e dar conta da estrutura do capital privado que é internalizado e integrado ao SUS. Né? E como vai ser o financiamento do capital privado dentro do SUS. Isso vai ser ponto de discussão e deliberação posterior. Né? Então, às vezes, a ideia é justamente não se deixar, né, ficar apenas naqueles marcos. E aí coloca um desafio para a gente do ponto de vista de um certo pragmatismo. As escolhas elas serão pragmáticas do ponto de vista eleitoral. Né? E dentro do ponto de vista eleitoral desse pragmatismo, você tem a possibilidade de ofensivas na Seguridade Social, especificamente na Previdência, mas que elas são muito difíceis, inclusive do ponto de vista técnico. Mas aí o pessoal dá um jeito com a MP de qualquer jeito, financiamento do BNDES, arranja alguma coisa. Quanto à questão das eleições, a dúvida passa a ser justamente essa. Ou seja, a gente vai assumir, né, esse enquadramento de racionalidade para discutir dentro de um cenário que ele começa a se mostrar cada vez mais profundo seus determinantes, né? Se for para ficar numa dimensão pragmática, tudo bem, cada um faz sua campanha no primeiro turno, no segundo turno a gente conversa, que é o possível, que é o que tem ocorrido. Né? Por exemplo, no campo da esquerda progressista, você toca sua campanha no primeiro turno e a gente vê o que, é que faz no segundo. Não dá para poder conseguir ir para além disso do ponto de vista das eleições, né? Especialmente num ano que vai dar o quê? 40 dias, um mês... Né? Muito difícil. Né? Acho que o nosso desafio é justamente conseguir sair dessa armadilha que nos é imposta. De conseguir, depois, ou mesmo durante esse processo, pensar para além desse aspecto. Né? Extremamente restrito, no qual a nossa viabilidade é pequena. Alô? Acho que ele ali queria fazer uma pergunta. Né? Quer ainda? Boa noite. Queria fazer uma pergunta para vocês três. Eu não entendo nada de economia, mas eu sei ouvir, eu tenho ouvido bastante. E a coisa mais aberrante, dentre todas as aberrantes que eu tenho ouvido, é a dívida pública. As coisas muito, mas não sei se vocês devem ter já visto o trabalho da Maria Lúcia Fattorelli, que propõe uma audição, né, cidadã da dívida, que nunca foi auditada. E tem muitas coisas muito loucas que você vê, que você fala, que ela mostra de números, assim, que realmente parece uma maluquice. Muito pior de Flávio Rocha, assim, é um capital que só suga, só destrói e ninguém fala a respeito. Não sai no jornal, não sai em lugar nenhum, ninguém questiona sequer a taxa de juros. Eu queria saber o que vocês acham disso, qual centralidade isso tem no atual momento, porque não é... a previdência, o maior gasto do orçamento, né? É a dívida. Se vale a pena ser auditada, se isso é um boato, o que vocês pensam a respeito disso e que alternativa que a gente teria, pelo menos, para colocar isso no debate. Né? Porque mesmo que não seja aquilo que parece ser, de acordo com a Maria Lúcia Fattorelli, o que a gente pode fazer? De repente, mudar o perfil dela, ser mais alongada, não ser tão... né, tão de baixo prazo, como é aqui no Brasil, e que impacta muito no orçamento, não sei. Vou responder rapidinho,
Mais alguma? Acho que a gente pode puxar aqui uma última rodada de perguntas aí, se é para o pessoal. Eu gostaria de perguntar para vocês, a Rosa falou a questão da resistência e citou o exemplo da Marielle e do Lula, né? Eu gostaria de saber, diante desses ataques aos nossos direitos sociais e todas as pressões impostas por todas as partes do capital, se é possível resistir e como nós devemos resistir. Legal. Vitor, vai dar a contribuição aí, tradicional contribuição aqui para os debates da Tapera. Né? Tradicional e brilhante contribuição. Eu sou uma figurinha meio comum aqui na Tapera, sempre acompanhando, até agradeço ao Antônio por estar aí promovendo esses debates. Eu estava hesitante se eu ia falar alguma coisa, porque eu tendo a me estender também, e seria melhor fazer uma pergunta rápida, mas eu não vou fazer uma pergunta, vou fazer uma intervenção também. Porque acho que por mais que a gente precise de narrativas e boas ideias também, talvez eu seja ortodoxamente assim, da velha guarda, que acho que ideia só não move o mundo. Né? As ideias movem na medida em que elas se tornam uma força material, porque se apoderam de sujeitos coletivos, apoderam das massas na formulação do velho Marx, digamos assim. Então, a gente tem, a nível global, uma crise do capitalismo democrático, não é uma coisa só do Brasil. Né? Acho que a nossa crise da Nova República é um sintoma local da crise do capitalismo democrático. O capitalismo democrático se constituiu, em alguma medida, um processo de democratização, não pela força das boas ideias, mas pelo um grande sujeito material, que foi o movimento operário. O movimento operário impôs ao capitalismo algumas medidas civilizatórias. Né? E a crise do movimento operário também é a crise do capitalismo democrático. Eu estou dizendo isso porque é o seguinte, desde que o movimento operário entra em crise, e aí também o neoliberalismo, o período neoliberal do capitalismo global, como face disso, à medida em que você não tem esse grande sujeito coletivo que se coloca, que impõe, que se coloca também como possibilidade alternativa de poder, alternativa governante, né, e é capaz de arrancar algumas conquistas, né, depois da crise da década de 70, os próprios partidos produzidos pelo movimento operário vão se esvaziando do seu conteúdo de classe. Né? Então, o fenômeno de que todos os partidos social-democratas, trabalhistas, em algum momento viram também partidos neoliberais, né? O processo da terceira via e tal. E é interessante como no Brasil, a nossa Constituição, que tem algum aspecto social-democrata, e isso achei legal que você trouxe, já aparece ali no ocaso desse movimento operário, quando o neoliberalismo está avançando no mundo. Né? Agora, é esse mesmo arranjo que entrou em crise também no mundo. Né? Essa ideia de que você poderia ter uma alternância entre um centro-esquerda e um centro-direita está, né, ruindo. E, por um lado, provoca a ascensão de certas forças reacionárias, digamos assim, que estão fora do vocabulário tradicional, né? E eu sei que você também odeia essa palavra, mas a gente poderia chamar isso do populismo reacionário nas suas várias expressões no norte global, por exemplo, que acho que tem também seus sintomas nacionais aqui, né? Nós temos expressões de populismo reacionário. Mas o problema é, se você não tem mais um centro-direita que pode se alternar no poder se você não tem mais um centro-esquerda que pode se alternar no poder com centro-direita, você tem que produzir uma nova alternativa de poder. Certo? E qual é a base social, material dessa nova alternativa de poder, se não é o velho movimento operário que está em frangalhos agora? Né? Por outro lado, parece que tem uma demanda política para isso. E os exemplos que eu sempre cito de repente aparece um cara nos Estados Unidos que se chama socialista democrático e produz uma campanha de massas, que não é mais uma campanha de resistência, mas é uma campanha de alternativa. Como acontece também no caso da França, do Mélenchon, da França insubmissa, ou o processo do Partido Trabalhista e tal. Né? Então, se essa via
de conciliação do lulismo tradicional se esgotou, certo? Que parece ser também um consenso aqui, não dá mais para repetir a dose do que foi os governos Lula. Também acho que não dá para a gente manter apenas na esfera defensiva e fazer resistência contra um avanço, um trator neoliberal que está passando. Nós temos que colocar uma alternativa positiva. Não apenas o que nós somos contra, mas o que nós queremos. E qual é a base social que pode constituir um movimento de massas que pode se colocar como alternativa concreta ao neoliberalismo? Eu acho que essa é a tarefa de fazer uma recomposição social, em termos de classe também, é uma tarefa que está em aberto aí. Mas eu acho que a gente não consegue avançar, ou não consegue sair desse dilema, se não pensarmos também em qual é um sujeito coletivo que pode... É estabelecer um outro programa, e um programa que tenha pretensões de governar. Bom, deixa eu ver se eu lembro. Aqui eu lembro, mas teve três perguntas, três questões, né? Ou não? Oi? Ah, tá, ok. Bom, então vou começar com o do Vitor. Vitor, eu concordo inteiramente contigo na tua análise do momento que nós estamos vivendo no plano internacional ou no momento que nós estamos vivendo do capitalismo. É o que eu falava, sem explicar, que não há mais mediação. Tá? Talvez o fundamento que eu digo que leva esse tipo de configuração do capitalismo contemporâneo seja um pouco mais economicista, vamos dizer, do que a tua análise. Se bem que eu acho que tu analisa o resultado do processo e não a causa propriamente dita. É claro que o período anterior é um período absolutamente particular, onde vão se adensar fatores econômicos, políticos e sociais que vão estruturar os 30 anos que a gente chama de dourados ou gloriosos. Né? Mas, deixando isso de lado, eu queria dizer que, no que se refere à parte econômica, tu tem um fundamento bárbaro, né? Que era os ganhos galopantes de produtividade, que é a extensão do taylorismo fordismo para todos os cantos deste mundo, o que propiciou a simultaneidade de garantia de rendas de salários reais crescentes e expansão da proteção social e, simultaneamente, taxa de lucro crescente. Isso se esgota no final dos anos 60, nos Estados Unidos e depois na Europa nos anos 70, daí a origem da crise. Que, de fato, eu concordo com o Vitor, a crise não é de 2008. A crise capitalista, na medida que a gente diz qual é o objetivo do capital, o capital é lucro. Na medida em que a taxa de lucro começa a apresentar problemas, que período é esse? É meados dos anos 70. De lá para cá, eles não conseguiram recompor a taxa de lucro, né? Apesar de que nós vimos a dissolução da União Soviética, todos os países da Europa do Leste, a entrada da China, com todo o significado da entrada da China, que colocou um exército industrial de reserva enorme, etc., não conseguiram recompor. E nesta coisa, eu também não posso falar de tudo, né? Mas nessa coisa toda, você tem a volta de um ator que estava presente no final do século XIX, início do século XX, que tinha sido manietado durante um determinado período, não só pelas guerras, mas pelos 30 anos, que é o chamado capital financeiro. A gente chama de capital a juros, né? Este capital, que é a parte mais nefasta do que pode existir, não é nefasta como é que no nosso texto lá, seguindo Marx, né? É o capital mais fetichizado que pode existir. É um capital que ele quer ganhar dinheiro realmente sem passar pela produção. Ou seja, ele não tem compromisso com geração de emprego e geração de renda. É isso que nós vivemos. Então, quando eu falo do grande capital imbricado com o capital nacional, e aí falei que tinha o financeiro na história, é ele que está comandando o espetáculo, né? É isso que nós estamos vivendo. Esta é a forma
vamos dizer, mais crua do capital. É isso que o capitalismo tem a dar para a gente. Porque, repito também, a história não vai se repetir. Aquela configuração do pós-guerra não se repete, pessoal. Então, realmente, os trabalhadores vão perder força, perde sindicalização, etc., mas como resultado do desemprego criado naquele momento, né? Bom, dado esse quadro, que é um quadro que já persiste mais tempo do que os 30 anos pós-guerra, é uma coisa inacreditável isso, mas é verdade, né? O que fazer? Bom, pessoal, eu concordo inteiramente com o Vitor. O problema é que não adianta a gente ter vontade, a gente saber o que fazer. O problema é se nós temos o meio para fazer. Tá? E em cada país a realidade é diferente. Eu vou falar o que o Patrick não gosta muito, né, das correlações de força, mas olhando a força do lado dos trabalhadores, eu tenho que me perguntar o seguinte: como é que os trabalhadores se organizam? Quais são os partidos? Qual é o peso dos sindicatos? Tem centrais sindicais ou não tem centrais sindicais? A cada país, tu tem uma configuração diferente. Infelizmente, nós, aqui no Brasil, nós estamos numa situação que nós temos uma força significativa de um passado recente não superado, no sentido de que a experiência não foi completa e não se encaminhou para outras formas, né? Então, não adianta eu dizer, respondendo a você, que o que nós precisamos é, em cada local de trabalho, tá? No sindicato, na fábrica, na central sindical, em qualquer lugar, propor frente única. Veja, a proposta de frente única, ela pode parecer uma coisa assim, meio da teoria. Vem cá, mas os trabalhadores já fazem a frente única. Quando iam para a rua lutar contra a Previdência Social, a reforma da Previdência Social, era todo mundo juntos, as várias centrais sindicais de coloridos diferentes, de concepções diferentes, muitas vezes obrigadas a ir pelo grau de mobilização dos próprios trabalhadores, né? É o que nos resta fazer. Agora, como nós vamos criar a alternativa de poder? Olha, forjando na luta. Quanto tempo vai demorar? Não tenho a mínima ideia. Mas nós temos que começar a colocar a necessidade da superação disso. Agora, nós temos um quadro se apresentando. Um candidato que está preso, né? Um outro candidato que é o Boulos e a Sônia Guajajara. Eu acho ótima essa candidatura, mas quando eu vejo o grau de intenção de votos, é 1%. Né? Mas não importa, eu digo para mim mesma, se eu tiver a chance de discutir o programa, se eu tiver a chance de colocar pequenas sementes de uma outra forma de organização de partidos pela base, tal como o PT fez antes. Mas será que vai ser o PSOL que vai ser essa força que o Vitor está exigindo como uma necessidade histórica? Olha, pessoal, nada está escrito nas estrelas. Existem movimentos que estão em outros partidos que vão se juntar num processo que nós vamos levar adiante. Infelizmente, eu não tenho a fórmula mágica para dizer o seguinte: olha, vamos fazer isso que dá certo. Isso é enganação. Nós temos que partir da realidade concreta que está sendo colocada. Tá? E interessante a sua pergunta, porque a gente vinha comentando. E eu, como tenho idade para ser vó de vocês, eu digo, na maior que eu penso, tá? É o seguinte: eu sei que a tal da luta pela auditoria da dívida, auditoria cidadã da dívida, é um movimento que não é só no Brasil, que está colocado em vários lugares, né, que foi importante, até na Grécia, né, foi importante. Mas eu sou muito mais radical que isso. Eu prefiro um Néstor, ali da Argentina, que não fez auditoria nenhuma, simplesmente declarou que não ia pagar. Tá? Porque eu não preciso analisar e dizer o quê? Porque a auditoria, ela é muito boa enquanto propaganda para você tentar esmiuçar os dados, etc., né? Mas vamos falar a verdade? Vamos dizer que toda ela é legítima. Eu vou pagar? Não, eu não vou pagar. Eu vou colocar
como principal o povo brasileiro. Então, em vez de pagar, eu quero dinheiro para a saúde, eu quero dinheiro para isso, para aquilo. O outro, que era um burguês, fez, por que nós não podemos fazer? Outra coisa que, quando subiu o atual presidente, ele voltou tudo atrás, né? Mas entendeu a minha questão? É, acho que é mais por aí. Agora, para você fazer isso, tem que ter força. Primeiro, você tem que estar no poder. E nós estamos com um problema. Vou falar de novo. O candidato com mais votos está preso. Ninguém colocou aqui como uma principalidade lutar pela libertação do Lula. Eu coloco, faz parte das liberdades democráticas, da luta pela liberdade democrática, colocar, de um lado, a libertação do Lula. De outro lado, eu quero saber quem matou Marielle, quem mandou matar a Marielle, não só quem matou, e quero fora Temer. E também, é claro, eu quero Boulos e Sônia Guajajara, mas aí eu já estou sonhando. Né? Bom, vamos lá. Vou tentar responder mais ou menos na ordem. Né? Sobre a questão da auditoria, se você perguntar lá no Banco Central, porque a auditoria é algo exigido pela Constituição, inclusive. Está previsto na Constituição que haja auditoria da dívida. Se você for dentro do Banco Central e questionar, quer uma auditoria da dívida, sabe o que eles vão responder? A gente faz. Eles fazem. Não é a que você quer, a que eu quero, talvez. E que o pessoal da Auditoria Cidadã da Dívida também queira. Mas eles fazem. Eu até no caminho que a gente conversando sobre isso, eu falei, nossa, eu precisava lembrar qual é a instituição específica dentro do Banco Central que fala que é responsável pela auditoria. Não é divulgado, obviamente. Né? Mas se você perguntar institucionalmente, eles vão falar, a gente faz, o que mais que você quer? O que eu pergunto... É, a dívida já tem, né? Claro que você pode negociar amanhã a dívida, mas... No geral, os títulos são jogados lá na frente. Não é uma dívida de curto prazo. Né? Aí a questão que eu jogo é, bom, mas então, a que serve a dívida, afinal das contas? Né? Pegando essa coisa da financiarização e tal, né? quem é que detém essa dívida? Ela é dita dívida pública, né? Primeira coisa. Mas quem é que negocia? Como é que ela se sustenta? Na verdade, é um produto financeiro. Os chamados títulos da dívida, que tem aquelas letrinhas, LTN, NTN, né, negocia lá no Tesouro Direto, tem até sistema, aplicativo, hoje em dia chama, né, aplicativo para isso. Quer dizer, eu vou na sala de aula, a molecada quer saber como é que ganha dinheiro. Eu falo, calma aí, que você está na aula errada. Né? Mas quero saber como é que negocia Tesouro Direto. Ou seja, o Tesouro Direto, que é o mecanismo para comprar título, né? Quer dizer, a dívida pública, na verdade, ela virou um produto negociado. As pessoas querem ganhar dinheiro com a dívida. Só que, claramente, as pessoas não se questionam o que significa isso. Ela quer comprar o título, na verdade. Né? Então, quer dizer, eu jogo a questão que é, então, para que exatamente questionar essa dívida? A quem interessa? A ti, a mim, talvez, por conta disso. Ah, eu quero que o orçamento seja disputado. Eu não quero que o orçamento fique voltado... uma parte significativa para negociar a dívida pública. Eu quero que vá para a saúde, eu quero que vá para a previdência, porque tem recurso, é uma questão de alocação. Para essas pessoas que estão debatendo a disputa da política de Estado, especificamente a disputa orçamentária, faz sentido questionar o orçamento. Né? Faz sentido discutir a dívida pública. Mas e quem mais? A quem mais interessa? Talvez nessa sala todo mundo talvez esteja interessado, mas... Saiu daqui, eu não sei quem mais está interessado nisso, sinceramente. Por quê? Porque ela se tornou um produto rentável. As pessoas ganham dinheiro com a dívida pública. É importante que haja aquilo, senão cai uma das fontes de renda, né? Que é ganhar dinheiro com isso. Então, é um dilema para a gente pensar que... Né? Por que não se compra essa ideia? Por que é tão difícil, né? As pessoas debaterem isso? Eu chamo atenção. Inclusive, tem muita gente que ganha dinheiro, então... Né? Vai ter uma auditoria? Para quê? Para acabar com esse produto? E aí, vai ter alguma coisa no seu lugar? Né? Então, essa é uma questão. Eu acho que é importante porque institucionalmente tem uma auditoria. Né? Então, enfim, mais uma, sobre a questão da resistência e pensando um pouco da urgência de organizar e ter proposições, né? É uma dificuldade... do momento que a gente está vivendo. Porque, né,
meio catastrófica a minha análise, mas na época da Constituição tinha movimento organizado. Né? Então, ou seja, aquele momento, os anos 80, né, e tudo que foi concretizado na forma de ampliação de direitos sociais na Constituição, essa organização ela está fragilizada no momento atual. A gente tem um dilema, um desafio enorme no momento presente de pensar essa reorganização. E a gente já comentou sobre isso, que essa reorganização vai passar por propostas concretas. O que a gente faz com a dívida? Ela é o nosso problemão? A previdência é o nosso problemão? A questão fiscal? Né? É o nosso dilema de agora? Ou não deveria ser desemprego alto? Mesmo os novos empregos, quando estão sendo criados, mega precarizados, com contratos curtos de trabalho, sem direitos, muitas vezes, sociais. Né? Então, qual é a proposição que está dada hoje para aglutinar, retomar ou reanimar a luta? É uma dificuldade tremenda. Isso aí realmente... Eu tenho a impressão que vai passar pela discussão do papel da mulher na sociedade, discutir sobre feminismo, vai ter que passar sobre sustentação ambiental, vai ter que passar por isso. Porque o mundo tá degradando aí, todo dia a gente vê notícia. Né? Questões alimentares que passam para essa questão ambiental. E aí, a gente vai morrer pela boca, é isso agora? Porque a gente vai, no Brasil a gente consome muito veneno. É alarmante isso. Então, eu acho que tem que passar por essas questões que... Né, passa pela discussão do papel da mulher nessa sociedade, vai discutir, necessariamente, a gente tem que tratar do genocídio, e aí pegando um pouco das mulheres, o feminicídio, né, que, a população encarcerada. A gente sabe que não é aleatório isso. Não, existe. Quando você pergunta à população negra, né, para o jovem negro, a perspectiva de vida dele é 25 anos de idade. Como é que você coloca isso socialmente? Então, se né, não passar por essas questões, eu tenho a impressão que é muito difícil de reaglutinar as forças. Né? Agora, tem que ser propositivo, sim. Né? E claro que não está descartada a possibilidade de reorganizar rapidamente isso, né? Porque a gente vê que há um processo de... reformas trabalhistas sendo tocada aqui na Argentina, na França, né? É um movimento mais amplo, mas, ao mesmo tempo, tem figuras que podem né, aglutinar essas forças. Ano passado, não se imaginava que fosse possível um movimento tal como foi do Dia das Mulheres nos Estados Unidos. Né? No Brasil teve um rescaldo também, né? Foi bem volumoso o movimento ano passado. Agora está um pouco diferente, já mudou um pouquinho, mas ainda tem uma força significativa. Né? Então, eu tenho a impressão que tem que passar por isso aí, sim. Questões ambientais né? E tal. Está todo mundo já um pouquinho cansado, né? Pelo menos eu estou. Só voltando um pouco àquela analogia que eu tinha mencionado anteriormente, acho que... Né, dialogando até com a questão de auditoria e uma série de outras propostas e debates que recaem em alguns determinantes de mais técnicos, uma referência interessante talvez seja o caso justamente de assumir esse papel de vanguarda no atraso. Né? E aí, quando eu estou pegando vanguarda no atraso, dentro da chave daquilo que está mencionando anteriormente, a gente poderia, por exemplo, pensar como é que foram... Né, os primórdios da Constituição, mesmo de um welfare lá atrás, na Europa. Não existia seguro-doença, caixa de previdência, não existia auxílios, tudo isso foi fruto de conquistas. E não é uma discussão técnica, né, ou seja, não passa pela questão de cabe, não cabe no orçamento, mas sim de uma decisão política, como a Rosa mencionou no caso, por exemplo, da dívida pública. Né. Sem a escolha política, o esforço e energia de organização para você conseguir uma vitória, por exemplo, de uma auditoria que seja capaz de trazer frutos concretos que alterem a situação presente, pô, você consegue isso, você consegue politicamente
sem fazer auditoria ou fazendo auditoria, ela passa a ser secundária. Você precisa de uma força política muito grande. Né? Então, assumir esse aspecto, né, um pouco... uma economia política e pensar a sociedade para a maioria. Que acho que é uma questão relativamente simples do ponto de vista, quando eu falo, que é fácil, em uma frase você fala isso. Na hora que você entra nos meandros, vem essa série de questões. Né? Negritude, mulheres, população LGBT, por aí vai. Não é uma discussão técnica, tem orçamento para poder fazer, né, centro de referência para a população LGBT no município de São Paulo, não tem. Não, é uma escolha política. Ou seja, é importante, é indispensável ou não? Né? A gente vai fazer. Ou vamos seguir, assumir a questão técnica e debater tecnicamente com a democracia direta do empresariado, na qual a FEBRABAN oferece o estudo para a Previdência Social do município de São Paulo. Aí a gente se organiza, junta, né, trabalhadores e faz uma greve, bota 100 mil pessoas em frente à Câmara. Consegue uma vitória parcial, que é importantíssima para um prefeito que foi eleito no primeiro turno com, né, uma vitória assustadora para muitos. A gente não pode se esquecer, por exemplo, que ano passado nós tivemos a maior greve da história brasileira. 50 milhões de trabalhadores ficaram, cruzaram os braços, foram para as ruas. Então, às vezes fala de resistência, que parece ser uma coisa muito difícil, porque a ofensiva ela é cotidiana, ela tem conseguido demonstrar alguns resultados importantes. Que é importante também a gente até lembrar deles para nos motivarmos. Né? É uma coisa que eu tenho brincado com os amigos. Não leia noticiário todos os dias. Né? Não faz isso. O negócio começa a te deixar doente. Né? E lembrar, a gente teve a maior greve da história. A greve dos servidores municipais, maior da história. Né? Conseguimos barrar, né, uma reforma que veio a toque de caixa, no qual, no mesmo dia que a derrota foi confirmada, o prefeito fez uma entrevista coletiva declarando que tinha a maioria dos votos. Né? Vereadores de direita, que defendem rota na rua, por exemplo, criticaram publicamente na Câmara Municipal a postura da atual gestão. Né? É uma conquista. Né? Deve ser assumida enquanto tal. Né? Então, acho que é por aí. Bom, então... agradecer aí a presença de todo mundo aí. Obrigado aí. Está uma tradição aqui que a gente está conseguindo estabelecer aqui, de segundas-feiras à noite, terças-feiras, no começo da semana, fazer um debate sobre economia, democracia, política, né? Um pouquinho de filosofia. E a gente tem conseguido ir bem. Agradecemos bastante aí a professora e os demais aqui que a acompanharam aqui, enriqueceram bastante a conversa, né? Todo mundo que está aí, ficou aí, acompanhando aí, o pessoal da internet está acompanhando também. Não sei se o Felipe quer falar algo e se vocês quiserem dar uma palavra ou a gente... Não. Queria agradecer a professora Rosa, Camila, Patrick, foi muito bom. E uma salva de palmas aí.